definir o campo de tensão na ponta de matriz como fractal, né? E então eu vou escrever aqui algumas coisas só para a gente relembrar, certo? Então é o seguinte, nós temos uma trinca que agora ela é fractal, rugosa, certo? Tem uma tensão sendo aplicada aqui, sigma. Ok? A gente tem um campo de tensão para os módulos 1, 2 e 3, que foi dado por K1, 2 e 3, dividido por 2 raiz de 2π. Então, raiz de 2πr, né? Ou, deixa eu ver o que mais. Esse negócio aqui foi passado para uma situação de K1, 2 e 3 para um R elevado a M sobre N mais 1, né? Raiz de 2π pode continuar, é só para a gente analisar isso aqui, né? O K1, 2, 3 foi pensado de uma forma geral. Aqui N igual a 1, certo? É o grau de homogeneidade. Esse aqui está dizendo que você tem uma trinca perfeita e é uma clivagem. Agora, foi feita uma hipótese. Esse 2π eu estou acompanhando só para vocês perceberem que a situação continua. Esse aqui fica relevado a alfa, certo? Então, alfa, aqui n pertence aos inteiros, certo? Agora, alfa aqui pertence aos reais. E quem fez isso foi o Moskov. Ok? Também para o sigma 1, 2 e 3. Então, ele está imaginando. Essa trinca lisa é essa daqui, e a rugosa é essa daqui. Certo? E nessa situação de trinca rugosa, o alfa foi pensado como sendo igual a 2 menos dB sobre 2. Então, se a trinca for bidimensional para 2D e alfa igual a 3 menos dB sobre 2 para uma trinca tridimensional. O que é uma trinca tridimensional? Você está considerando a superfície de fratura. A bidimensional é essa daqui, ó. Essa daqui é bidimensional, está só considerando o perfil. Tá? Ok? Aí, nós temos para uma trinca rugosa uma outra proposta, sigma 1, 2 e 3. O cara, para enaltar, ele colocou um beta ao invés de um alfa, mas não muda nada, é isso. Porque muda a definição. Certo? E esse cara foi o Yabari, né? Beta pertence aos reais. E essa ideia aqui é do Yabari, certo? E para ele, beta é igual a 2 menos dB sobre 2 para a trinca bidimensional. E beta igual a 3 menos dB, dB sobre 2 para a trinca tridimensional. Certo? Sendo que dB é 2 menos H e dB é, aliás, vamos colocar isso melhor, dB 2 menos H para 2D, trinca bidimensional, 3 menos H para 3D.
E DD é igual a I 1 sobre H, né? Para 2D e 2 sobre H. Para 3D. Certo? Então foi isso que nós vimos na aula passada. A outra coisa que a gente viu é que essa daqui é feita por caixa e essa por linha. Né? Então você tem uma trinca rugosa e você faz uma contagem de caixa para medir a rugosidade e a fractalidade dessa trinca. Então você tem um método box count. É um método de caixa, pode ser qualquer um, box count, sandbox, tá? Isso para Monson Love. E para o Yabari, ele tem uma trinca e ele vai medir por compasso a rugosidade e a fractalidade dessa trinca. Então aqui é método do compasso. Então isso dá uma diferença grande porque conforme os métodos você tem dimensões diferentes. Então a dimensão do compasso DLD é o DD, que é N sobre H, e o box count é DB, que é N mais 1 menos H. Tá? N é sempre A, aliás, N não, D, né? D. D é sempre a projeção, certo? Então, se uma trinca é bidimensional, a projeção é uma linha. Se uma trinca é tridimensional, a projeção é uma superfície. Tá bom? Só não esquecer que a dimensão fractal, para qualquer um deles, é maior que D, menor ou igual que D mais 1. Então, aqui é a dimensão de imersão, aqui é a dimensão de projeção. Agora, a realidade de uma trinca ela é retratada por esse método ou por esse método? Também ainda não está decidido isso na literatura. Certo? Então, quando a gente trata uma trinca dessa forma, o comprimento está sendo proporcional. Bom, vamos lá. Então, L0 sobre L0. É o comprimento projetável, a unidade usada para a medida, elevada a 1 menos H. Foi a proposta que eu fiz, baseada no que a gente tinha. E o Yabari, ele fez uma proposta L0 sobre L0. Espero que eu esteja falando coisa certa, porque aqui a anotação está horrível. Aqui é o Yabari. Certo? Porque se ele está considerando isso aqui, ó. O comprimento de trinca dele vai ter esse tipo de dependência. Se eu estou considerando o meu caso, o comprimento de trinca meu tá considerando o tipo de dependência. Então, o que eu considero? Que esse aqui está certo porque trabalha com a região, certo? Só que a proposta que eu fiz foi uma outra, terceira, que eu vou colocar bem aqui, que é sigma 2 e 3 K1 2 e 3 raiz de 2π é para mim não faz, tanto faz alfa como beta, mas como eu estou com o mouse agora em alguma parte, então alfa 3 menos 2H sobre 2, certo? Ok. Quem está certo e quem está errado? Só Deus sabe. Eu nem me preocupei em saber se era 2D ou 3D, talvez eu tenha feito, eu não lembro agora.
não tenha colocado nesse capítulo. Será 3D ou 2D? Deixa eu dar uma olhada. Menos 5, seno de 3 menos 2 h. Sobre 3. Ok? E aqui. Tá bom? Aí, ó. Onde que apareceu que meu alfa é 3 menos 2 h sobre 2? Tá aqui, ó. Ele satisfaz aqueles limites de clivagem e limites de plasticidade total? Satisfaz. Lembra disso? Ó. Quando H for 1, 3 menos 2, 1, 1 meio. Então, H igual a 1 implica alfa igual a 1 meio. Alfa igual a 1 meio, o expoente aqui ó, vai virar 1 meio. Do campo de tensão aqui, ó, esse expoente aqui, ó, vai virar 1 meio. H igual a 0,5 dá em quanto alfa? Dá 1. 3 menos 1, 2. 2, alfa igual a 1. H igual a 0, tá? 0, alfa igual a 0,75. É isso? Alguém viu isso aí? Não. Confere para mim. 3 menos 2 não dá 1 meio. Alfa igual a meio dá 3 menos 1, 2, 2 dá 1. Então o alfa percorre, né, praticamente de 0 até 1, né? Aí, gente, daí para frente. Foi só colocar essas expressões aqui, ó, que elas são real, a parte real dessa função fiz. Isso já está na literatura, tá? Eu só adaptei. Imaginário de fim linha de Z1 mais 2A. Real. Seu ponto vai dar 1 meio para 0. Hã? Dá 1 meio para 0. Quando é zero, dá 1 meio. Ah, é 1 meio. Onde é que ela está? 0,75. Ah. Tá meio. Eu pensei que já. 1 meio, 1 meio. Tá bom. Real de fizer mais imaginário de fio linha Z. E menos y real de fi. E esse aqui é aqueles campos borboletinha que eu falei, né? Então, vamos lá. Substituindo lá, calculando, fazendo tudo, dá os campos de tensão que está nas equações 28, 29 e 30, que eu não vou fazer. Das deformações, porque na teoria da elasticidade comum, quando você aplica um número complexo, você calcula isso aqui sem fractal. Isso aqui sem fractal. Agora a mesma coisa com fractal. Não vou fazer tudo isso porque não tem condição. Aí eu pego, termino meus cálculos, faço o guiaba, uma colher de chá aqui, coloco aqui, e mapeio o meu e mapeio o dele. E faço a discussão. Certo? Aí no final, a gente discute depois do intervalo, que é uma coisa que eu discuti com o Celal, com o pessoal de metais, você estudou, fez metais, né? Não, fiz materiais aqui. É, fez materiais, mas eu fiz a disciplina de metais também. Ah, sim, fiz também. É uma disciplina que é bem técnica.
pega pra caramba aí, os meninos vão aprender. Parte de micros a Lisa também fez, a Débora também fez, ele também fez. Então foi uma discussão em cima dessas microestruturas que a gente vê em metais, tá bom? Vamos fazer um intervalo e a gente volta aí.